Oi, meninas, a nossa aulinha de hoje será o pedagogo, tá? Eu falei que ia subir separadinho, porque é diferente, né? O menino. Então, nós vamos usar 30 gramas para a perninha, 30 gramas de massinha preta. Lembrando que a massinha preta tem que sovar mais que qualquer uma outra cor, tá? Ela tende a rachar com mais facilidade. Nós vamos abrir nosso rolinho. E vamos dar a nossa dobradinha, né? Que a gente sempre dá. Deixamos reto embaixo e em cima, onde nós vamos apoiar o nosso corpinho, ó. Bem simples, meninas, tá? Não tem mistério nenhum fazer a parte de baixo, uma parte simples mesmo. Podemos escolher o lado que queremos um bumbumzinho, ó. Só damos uma alisadinha, ó. Ó, um dedo mesmo, ó, levantando. E a gente já forma um bumbumzinho, ó. Aqui no vídeo não dá pra ver muito. Aí o lado que a gente põe pra secar. Nenhum, meninas. Porque até mesmo na espuma, ele dá uma achatadinha, tá? Então, nós vamos enfiar o palitinho embaixo. Já, né? Uma molhadinha. E vamos colocar ele em pezinho no isoporzinho, tá bom? Depois a gente vem com o sapatinho. Não vou fazer marcação na calcinha, não. Ou vou. Falo que não vou e vou, meninas. Vou fazer só aqui embaixo, ó. Duas marcações bem. Então, colocamos no isopor com EVA até embaixo pra ficar retinho, tá bom? Então, meninas, pra cabecinha eu vou usar a bola 40 e vou tirar só uma tampinha, tá? Uma pontinha bem pequenininha. A minha circunferência, ela é 30. Mas eu consigo trabalhar em cima da 30 com a bola 40, tá? Nós vamos encaixar a nossa massa. Vocês viram que eu botei bastante, né? Porque senão não vai dar conta da bolinha. O lado retinho pra dentro. Vamos suspender agora a nossa massinha.
gente, tem um pelinho aqui. Se não tiver que ver se eu não conseguir tirar, eu vou ter que refazer. E eu não enxergo. Depois a gente tira o excesso de massinha. Fortalecer aqui a marcação, ó, o olhinho, e vamos puxar bem essa, ó, e tem isso, eu vou colocar o olhinho primeiro. Olhinho, é o estilo olhinho da Moana, tá, meninas? Eu comprei pelo Mercado Livre esses olhinhos 3D do Flávio Franco. PP, 54 pares, tá? Sim, quem se interessar, vale muito a pena, tá? Eu comprei 540 pares de olhinhos por um preço muito bom. Vamos separar agora duas medidas iguais para a orelhinha. Vamos diminuir um pouquinho nessa. Isso aí. Vamos colocar nossa orelhinha. Esse mesmo vídeo dessa cabecinha vai servir para os três bonequinhos, tá? Então, eu só vou incluir o mesmo vídeo da cabecinha, tá? Para não fazer... Não vai ter diferença nenhuma, nem de olhinho. A única diferença que vai ter é de pintura, e vocês vão ver. Feito isso, nós vamos botar a boquinha. Botar não, marcar, meninas. Expressei mal. E vamos levantar um narizinho bem singelozinho. Eu prefiro narizinho assim, tá, meninas? Mas se vocês quiserem botar... Fazer a bolinha e grudar, fique à vontade também. Também pode. Tá? Então, ó, já temos aqui uma cabecinha pronta. Ó. Tá? Vamos colocar o palitinho e vamos deixar secar de cabecinha para baixo, ok? O corpinho do menino nós vamos usar 20 gramas.
corpinho quadradinho, né? Nós vamos abrir também aqui, ó. Só que eu vou dar uma lavada na minha mão, meninas, porque limpar com um paninho não tá dando certo, tá? Sinto um pouquinho da massa cor da pele no outro. Ela tá muito molinha. Então eu limpo rapidinho e volto, tá? Pronto, meninas, fui lá, limpei minha mão. Já pesei aqui, tá? 1,5. Vamos colar da mesma forma que nós fizemos com as meninas. Vamos arredondar o pescocinho, ó. Dele a gente arredonda um pouquinho mais por causa da do modelinho da roupinha dele, que na hora vocês vão ver, tá bom? Então, ó, quadradinho, quadradinho, ó, vou pegar aqui a parte de baixo. Já criou uma peliculazinha, ó. Um pezinho, né? Como eu falei pra vocês. Então, nós podemos colar, ó. Então, pra me colar, eu vou usar 2 pedacinhos de palitinho pra ajudar a fixar. Ó. Vou passar a colinha e vou encaixar, ó. Tomando cuidado de ficar retinho, tá vendo? Então, reservamos assim. Agora podemos deixar na espuminha, tá? Essa é a parte da frente, retinha. Então, sapatinho do nosso menino, nós vamos usar 4 graminhas. Então, nós vamos fazer uma bolinha. Vamos amassar estilo um feijãozinho, ó. Achatadinha pra ficar do mesmo tamanho. Só um olhinho pra não agarrar. Agora nós vamos cortar esse palitinho que nós colocamos, ó. Deixando uma pontinha bem pequenininha.
pedacinho desse aqui. E vamos posicionar o nosso sapatinho. A colinha, gente, que fica, depois a gente limpa com paninho úmido, com cotonetezinho, tá? Vamos colar ele aqui. Já era para ter feito esse pezinho, ele tá mais sequinho, né? Mas hoje foi um dia corrido, né, meninas? Hoje é domingo de Páscoa. O videozinho vai subir hoje, né? Mas ele tá sendo gravado no dia de hoje. Então, eu arrumei um tempinho aqui, porque nós temos prazo de entrega, né? Uma das meninas também eu adiantei. Vou fazer a outra com vocês. Então, colinha, sempre atravessando, não deixando muito. Tem muita colinha aqui. Nós vamos posicionar o nosso menino. Eu ia colar a cabecinha, é uma coisa que eu também não vou fazer, tá? Pra não amassar o sapatinho. A única coisa que eu vou fazer é colocar a faixinha. Não vai pesar. Tá na parte que tá com a linha escorrega. Então aqui nós temos o nosso. Fitinho. Nós vamos posicionar, vou posicionar de ladinho, bem de ladinho mesmo, para não aparecer emenda, tá? Fazer um modelador. Vamos deixar ele assim, tá? A faixinha da frente, eu queria falar com vocês que eu não vou fazer com vocês, tá? Porque eu já fiz muita faixa, então eu vou tirar as letras, todos, né? E vocês vão ver a plaquinha já na frente, ok? Aí, meninas, vamos colocar agora a nossa blusinha, a parte da frente, né? Do detalhe branquinho. Então, eu vou cortar na mão. Dele quadradinho embaixo. Agora eu quero ver aqui, ó,
se eu vou conseguir cortar aqui. Vou lá. Fiz um cortezinho, tá vendo? Tinha que ter cortado mais, peraí. Massa tá muito molinha. Vamos ajeitar com o pincelzinho pra ficar bonitinho. Aqui eu vou medir. Perfeito. E vamos colar, ó. Começando bem de baixo, ó, onde está o nosso cintinho. Já tem as letrinhas da faixa que secamos. Agora eu vou pegar o meu vou botar ele todo crepeadinho. Vamos fazer agora a parte preta. Então, nós vamos abrir bem uma massinha, ó. Quero só medir o tamanho aqui rapidinho. Ótimo. O olhinho absorve, tá? A gente usa. Vou cortar com a tesoura maior, mas ela tá um pouquinho distante. Vamos medir. Tirar só mais uma pontinha, tá? Ó, aqui eu vou fazer, ó. Tirar um vezinho. E um vezinho. Desse jeito, ó. Tá? Deixa eu medir de novo antes de eu passar o. Isso. Antes de eu passar a copa.
gente, ignora aí o barulho do corredor, que o povo tá eufórico. Vamos apertar aqui em cima pra tirar aquele biquinho que fica, ó. A gente passa um paninho úmido onde a gente vê que bateu alguma colinha, né? Ó. Vou limpar esse pretinho aqui pra vir com azul, tá? Meninas, pra mãozinha e pro bracinho nós vamos usar 6 gramas. Eu pensei que eu já ia usar o azul, mas não é o azul que a gente vai usar agora não, tá? Então, é pretinho mesmo. Mesmo tamanho. Vamos tirar aquele biquinho, né? Que a gente sempre tira para não ficar grosseiro em cima. Vamos pôr o nosso bracinho. Esse aqui nós vamos dobrar e levantar. Vamos deixar o furinho da mãozinha e agora eu vou posicionar como eu quero esse bracinho. Na realidade, eu queria esse bracinho um pouquinho mais em pé. Peraí. Não vou fazer dobradinho, não. Voltamos com ele. Isso eu quero pra cima. Então, se eu quero ele pra cima, ele vai ter que ficar nessa posição secando, ó. Tá? Ó, já dei uma amassadinha aqui. Já dei uma amassadinha aqui em cima. Assim que eu vou pôr. Então, nós vamos deixar secar nessa posiçãozinha. Eu vou... tirar aqui da minha mão, vou fazer a mãozinha, o preto pra gente fazer a mãozinha pra vocês. Um vírgula cinco. A gente não usa tudo, né, meninas? Na realidade é 1 grama, tá? Thank you.
tirar um cantinho pinto. Colamos. Cortamos ao contrário. Deixa eu ver aqui a posição. Saiu. Essa mãozinha é pra cá mesmo. Vamos dar uma dobradinha. Tem a mãozinha que tá segurando. Vai segurar o canudinho. Paretinha da sustentabilidade, tá? Na hora que eu for pôr, apesar de ser posto assim, ainda vai vir com um adornozinho embaixo, tá? Vou até pôr já aqui, eu vou colocar. Mas eu não vou forçar não, meninas. Não vou forçar não, porque tá molinha ainda. Então, deixa secar com o palitinho. E a gente coloca depois. Coloca o acabamento. Vamos abrir agora a massinha azul. E eu, esse copo aqui é um copinho já usado, tá? Então, eu tenho duas medidas, ó. Eu não joguei fora, tá vendo? Eu vou usar a medida maior. Vou usar a medidazinha maior. E vamos tirar a rebarbazinha. Dá uma puxadinha, ó. Então, esse fica sem aquela medidazinha certa pra vocês, tá? Eu vou só diminuir aqui embaixo, ó. Porque o que me interessa é a largura, tá? Vamos lá. A parte emborcadinha pra cima, ó. Redondinha. E a parte mais reta pra cima. Por quê? Nós vamos prender aqui no bracinho. E vou
Vamos trazendo para de trás do pescocinho. Toda uma voltinha, ó. Vamos dar uma esticadinha na massa. Essa massa, ela não pode ficar também muito fininha, tá? É como se tivesse o casaquinho, aquela partezinha de cima. Pro alto. Então, eu vou passar um pouquinho de cola pra segurar, ó. Vou passar aqui, ó, na blusinha, na manguinha do... Eu quero exatamente flutuante, como está. Aqui também. Aqui, ó. O que eu vou fazer aqui, meninas? Notei que ficou um pouquinho grandinho aqui, ó. Então, eu vou só diminuir. Tá? Pra não ficar em cima do pescocinho dele. Né? Como se estivesse caindo. Ó. Já veio pra cima. Então, essa é a nossa posição de bracinho. Costa, ó, de costa e de frente. Eu vou só alisar aqui, ó, sem querer eu marquei com o dedinho, ó. A gente tem aqui na frente do pescocinho também. E agora nós vamos fazer o nosso laço. Então, primeiro nós vamos fazer um rolinho. Né? Esse. Nós vamos emendar, ó. Assim ainda tá molinho, então a gente tem que trabalhar com cuidado para não tirar ele do lugar. Vamos fazer o nosso laço. Eu vou tirar no molde, tá? Tirar isso aqui, ó. Apesar de eu estar achando ele um pouco grande. Vou medir ele, tá? Se eu achar que ele tá grande, eu tenho menor.
Esse último. Vou fazer a partezinha de baixo, né? Do lacinho. Como se tivesse amarradinho. Eu prefiro cortar. Ó, pra mim tá grande, então eu vou diminuir bem, tá? Exagerado. Agora nós vamos colocar colinha. E vamos posicionar. Guardamos um pouco da secagem e voltamos, que ainda tem detalhe na blusinha dele, tá bom? Então, meninas, eu tive que tirar o laço, porque eu esqueci que teria esse detalhe em azul, tá? Então, a gente vai refazer o lacinho. Eu adiantei já duas tirinhas. Pra não ficar um vídeo tão longo, tá bom? Não tem segredo não, vocês vão ver aqui, ó. Vocês vão colocar três tirinhas. Essa é a minha terceira tirinha. Ó, vamos transpassar ela até... em cima, então eu vou cortar aqui, ó. Vou virar pra vocês verem, tá? Aí vou trazer aqui, ó. Prendendo aqui, eu vou ajeitar aqui também, ó. Vou ficar direitinha. Prendi. Que eu tô arrumando. Ó. Viu? Por isso que eu tive que tirar o lacinho, gente. Vou colocar o lacinho de novo. Agora eu vou fazer na mão, gente. Ficou assim, bem simples mesmo, tá? Vamos pegar um pedacinho de redondinha. Vamos pôr aqui no meio. De mais um pedacinho pra fazer a perninha do laço. E também eu achei que o outro laço ficou grande, tá, meninas? A gente faz direto aqui, ó. A gente depois observa, né, algum detalhezinho. Aí acho que ficou grande.
eu tinha achado um pouquinho grande. Apesar dele encolher um pouco. Esse aqui também, a perninha tá grande, então eu vou cortar todo ele aqui no local. Assim, bem simples, tá? Vamos passar nossa colinha e vamos encaixar. Agora sim, meninas. Ficou mais delicado, né? Esse também vai encolher um pouquinho ainda. Tentando suspender um pouquinho. E agora o botãozinho. É o que vai dar destaque nesse... Muita pigmentação. Um azul com bastante pigmentação. Então, vamos tirar com certo 6 bolinhas, né? De cada tirinha, nós vamos colocar o nosso botãozinho. Deixa o botãozinho de um lado. Eu vou começar pelo mais difícil, né? Que é esse daqui, ó. Vai ficar bem difícil de eu colocar. Deixa eu apoiar ele com um palitinho. Ficou bem apertadinho. Deve bem redondinho. Por isso que eu não coloquei o cabelinho. Dou uma amassadinha, tá vendo? Mas eu tenho que dar uma amassadinha e ao mesmo tempo ver se está redondinho. Puxando ele mais pra frente, ó, pra ele aparecer.
corrigir letras, tá vendo? Lembrando que tá tudo fresquinho, né? Vamos ficar na pendência agora do cabelinho, tá? Eu vou deixar o... bracinho secar bem. Os botãozinhos de um lado, o botãozinho de outro. Agora a gente vai deixar mesmo ele secar bonitinho. E amanhã colocamos o cabelinho, ó. Já coloquei a sigla dele, que é o ABC, tá? Voltamos amanhã. Vamos colocar o cabelinho. Cabelinho, mas eu nunca peso, porque cabelinho é de acordo, geralmente, com o cliente pede, tá? Então, eu vou usar aqui uma massinha preta, que meu... Tem bonequinho, tem cabelinho preto. E vou afinar embaixo, ó. Deixando a parte da frente gordinha. Colocando bastante massinha, tá grossinha. Uma faquinha, eu dou uma apertadinha, ó, pra sentar a massinha. Volto. Puxadinho aqui pra dar orelhinha, ó. Só pra fazer aquele tupetinho alto, tá? Então, nós vamos alisar agora. E vamos marcar o marcador todo bem pra cima.
pode marcar bem, tá? E agora nós vamos marcar a frente, ó. Bem marcadinho. Minha massa, né? Agora nós vamos fazer dois. Dois. Duas firulas, né? Não tá bem. Mas não deu certo, não. Peraí. Vou voltar. Vou colocar mais um assim. Esse é o bebezinho da minha sobrinha, Lion, cachorrinho. Tem 2 meses. Bem danadinho. Feito isso, nós vamos fazer o chapéuzinho dele. Azulzinho, tá? Nós só vamos e vamos fazer um quadradinho, ó. Quadradinho não. Redondinho, bem achatadinho, né? Gente, é o cansaço, as palavras saem erradas. Quadrado sai, o redondo sai quadrado, o quadrado sai redondo. Colocamos a primeira parte, ele é todo em azulzinho mesmo. Vou ter que apoiar ele, que ele tá querendo dar uma tombadinha pra trás, porque ele ainda tá fresquinho. Mas eu vou apoiar ele direitinho.
bem durinha. Ajuda, né? E o pêndulo tá assim mesmo, tô branquinho. Eu vou fazer bem pequenininho. E é redondinho dele, porque leva duas bolinhas azul, tá? Mas nós só vamos colocar a bolinha azul como esse branquinho tivesse aqui. Então eu vou colocar aqui. É, gente. Às vezes é difícil fazer com silêncio. Então. Desculpam sempre, né? Eu pedi desculpa pelo barulho. Meninas, eu vou maquiar quando estiver mais sequinho. Não vou nem maquiar agora, porque ó, tá bem tombando, tá? Então, meninas, terminamos o nosso bonequinho, nosso formando, né? Assim ele ficou. Eu não sei qual é o lado que vocês vão ver melhor. Mas sempre no último vídeo editando, eu boto na posição que ele fica correto. Eu espero que vocês tenham gostado da aulinha. Eu vou dar aqui a medida que ele ficou, ó. Ele ficou até o chapéuzinho com 17 centímetros, tá? Então, essa foi a aulinha. Em seguida, tá subindo a das meninas, tá? Beijo, ficam todas com Deus e até o próximo vídeo. Então, meninas, terminamos o nosso bonequinho. Nosso formando, né? Assim ele ficou. Eu não sei qual é o lado que vocês vão ver melhor. Mas sempre no último vídeo editando, eu boto na posição que ele fica correto. Eu espero que vocês tenham gostado da aulinha. Eu vou dar aqui a medida que ele ficou, ó. Ele ficou até o chapéuzinho com 17 centímetros, tá? Então, essa foi a aulinha. Em seguida, tá subindo a das meninas, tá? Beijo, ficam todas com Deus e até o próximo vídeo.